kiss my lips, kiss me all over. Are you gonna take that risk, cause we're only getting older. I said kiss my lips, and do it all over. I know you weren't expecting this tonight. Now get your hand off my hip, and kiss my lips. Y un buen dato el que marcaba Juan, que hace mucho, ¿no? Mirá, hacía un poco menos. Que no es la suya, está cumpliendo. Mauro Pitón la tira arriba. Y la única opción era perseguir esa diagonal. Le presiona Sara con falta. Habrá tiro libre para Aucas. Muy bueno. También, ¿eh? Creo que lo vamos a hacer. Si cuando el partido estaba. Cuando el partido era partido, cuando el partido todavía tenía la. La intriga de Hanson segundo. Cuando vino acá se cambiaron las camisetas 3 a 3 aquella noche. Bueno, gracias, sacó la pelota 8. Llega el córner, mete Jiménez, viene va por abajo, centro. Y lo pierde. Ya mete Jiménez, no te amaron, está el segundo. Hanson, sacaba la pelota Pitón. Corre Zárate. Amaga Pereira, sigue corriendo el zurdo Zárate. Saca Zappa.
resultado. Mais um que o Rio Ave, também virtual. O resultado está a vencer por 1-0 o Boa Vista. Para o esquerdo tem mostrado grande categoria nesta Liga de Relação. Entrou ao intervalo e já foi importantíssimo na partida. Foi ele que marcou o golo do Leixões. Quando há uma falta sobre Zarate. Por isso é mais vale não correr risco. Vai jogando com o cronómetro, vai tentando controlar com bola. Alexandre Penetra. Penetra para Zarate. Sabe mais móvel do que Jorge Ferreira. Vai médio centro, cruzamento no do penalti. André Ricardo, domínio, remate para ele. Que perdida! Existe o balão e que é o pontapé contra o muro do Leixões. Esteve à vista. André Ricardo, sem querer, assiste João Varela, que desperdiça na cara de Hugo Costa. E depois o remate é de Zarate. Frente e ataque para o remate. À segunda. O remate acaba por surgir. A bola, no entanto, acaba também por ficar nas mãos.